Como eu detesto essa porra de placa. Filha de uma puta, filha de uma puta, filha de uma puta. Para de travar, caralho. Porra, e o controle não responde, velho. Vai se fuder. Eu vou fechar isso aqui de novo, foda-se. Vai pra casa do caralho, placa de captura de merda, cara. Vai se fuder. Tomar no cu. Deixa eu mutar aqui pra vocês. Essa porra de Panic Button botou um som alto pra caralho. Cadê a porra do som? Eu mutei pra mim, esqueci. Vamos lá. Site One Complex. Certo. Dr. McNeil, they're close. Red team, MPS coordinates 08. Red team, we're showing your position less than 100 meters from the signal. There's no data suggesting any ancient civ development in that area. I think they're up to something they just don't want us to know about. Some things never change around here. There's some sort of chamber beyond this wall. We need a charge here. Roger that. On my way. Okay, back it up. We're in. Someone didn't want this place to be found. Dr. McNeil. Are you seeing this? We have reached target and are now preparing to secure. We're having trouble with your transmission. I need that stream brought back online now. Damn it! Can't see a thing. Move slowly. Do you hear that sound? Thank you.
is out for what is ours. We have been unbound. They have arrived, my children. As I promise, rise up. Awaken. Tá, porra. Mas o que é isso? Como é que eu uso isso aqui? Primeiro inimigo que aparece essas porra de cabeça, velho. Deixa eu salvar aqui, velho. Nossa, é compartilhado ainda, olha que legal. Porra, maluco, ele girando, moleque. Tá, porra. Agora ele parou, ok. Excavation elevator. Claro que ia travar, né? Esse aqui eu sei como funciona. Aparentemente é pra lá. É pra lá.
Toma. Oh, Speed Martyr, como é que você tá, chefe? E aí, Zenome, como é que você tá? Batateiro, qual é, mané? Luglu, e aí, Little Evils, como é que vocês estão? Como é que estão todos aí? Infelizmente, agora não é Speed. Bando Martyr, qual é, mané? GG lá pelo PB, ô Martyr. Não sei se o Jubi tá aí também. E aí, Dizu? Joga essa porra direita aí, Lugo. Eu tô tentando, né, velho? Primeira vez. Oxe, recebi notificação do nada. Minhas costas. E aí, Luke? E aí, Jubi? Obrigado. Como é que... Como é que foi correr lá com o Marte, velho? Conte-me mais. E a Aurora? E a Aurora? Tudo tranquilo? Ah, não tem mais nada aqui não, né? Burro, é. Deu problema no burro... Sem nome. E aí, Ponete, como é que você tá? Não sei se você tava aí, Júlio, mas GG aí pelo PB, né? Use the grab for minute, next mano and rubber jacks. Ah, tem que segurar. Olha! O mais podre da história. A título de curiosidade, mas eu acho que eu já sei a resposta. Vocês treinaram antes de fazer de... Vocês treinaram antes de correr? Opa, quem diria, né? Não. Beleza. Só confia, mano. Olha, né? Que morre mesmo. Não corri seis há mais de um ano. Eu era runner. Qual é? Não sou estúpido, mas é o que você mandou no chat aí, chefe. Eu não posso fazer nada. Posso morrer aqui, né? Que senão eu vou voltar tudo do começo. Está chato. Tem mais um. Não falei. Quase tudo foi bom, foi bom, foi divertido, pô. Foi entretenimento, por isso, inclusive. Oh, yeah. Pô, ele tava de controle? Thank you.
taca aí a bolinha, rapidão. Só pra testar o negócio. Marte meio controle aí. Taca de novo. Pô, jogar jogo de mira assim no controle é uma merda. Vou confirmar, velho. Ele é muito ruim no teclado. Qual é, mano? Ah, é prática, pô. O primeiro não tem nada de PDA, né? Bom, já foi o primeiro capítulo, velho. Ah, foi bem rápido, pensei que ia demorar mais. Foi 16 minutos, tipo, 10 minutos no primeiro capítulo. Claro que, né? Olha! Esse eu nunca tinha visto. Não é bom, não. É questão de prática, pô. Cara, isso aqui é site 3 da campanha principal. Ali você sobe a escada. Aí você vai por ali que você vai pros... Não, isso aqui é Cavern Zoom. Fácil, ninguém viu. Na teoria, teria como subir mais, né? Mas só que, né? DLC que é. Deixa eu ver se eu consigo subir. O que acontece? Olha, ó. Você vem por aqui. E na teoria você entra aqui. E teria uma porta aqui, mas aparentemente o pessoal não quis fazer a porta, não. Ficaram com preguiça. Jack. Vamos jogar. Ai! Qual é? Taca a bola! Taca logo! Filha da puta! Taca a bola! Não na minha... Nossa! Pois é. Não fiquem do lado de barris explosivos. Não faz bem pra saúde. Puta aquela merda. Gatola no cu, velho. Ali é caminho, mas eu preciso disso aqui. Oxi. UAC has no idea what they're up against. They sent us here to die like the others. It killed everyone before we even knew what happened. I couldn't even see it. It moved so fast. No, I won't go back. No, it's still there. Tá, pô, não fez, não percebi esse maluco não, velho. Pô, velho, eu tô clicando pra tirar, caralho. Opa, errei. Errei muito feio. Errei muito feio de novo. Matei o maluco lá de trás? Não. Taca pra frente. Eu tô tentando fazer graça, tá? Só pra constar. Porra.
Pronto. Resolvido o problema. Deixa no lurk tomar banho da mamãe. Beleza, Ju. Valeu aí, chefe. Obrigado aí por estar no lurk. Muitíssimo obrigado. O que, que o coração faz que eu não entendi? Eu faço o que com isso aqui? Boa noite, boa noite. O que eu faço? Eu só fico com ele na mão, é isso mesmo? Você precisaria do PDA, com certeza, não dá chave. Opa aí, querido. Taca a bolinha, hein? Ah, tá. Se fudeu, aranha de merda. Olha o inferno aí, velho. Com certeza isso não cura, hein? Welcome to your death, mortal. Deixa eu salvar aqui que isso aqui é boss. Ah, e tem drop bullet também, pelo visto. Você não vai pra cima de mim, não, né? Que vagabundo! Eu errei, mano. O maluco desviou da minha bala. Ai, caralho. Se fodeu. Listen carefully. This isn't the first time we're facing this, but I need more information. The artifact you recovered is obviously capable of incredible power. It may also be the source of this invasion. Do whatever it takes to get the artifact to me. I'll try to contact the others. Out. Tá, mas e aí? O que eu faço isso aqui? Eu não acredito que eu fiz isso. Eu não acredito que eu fiz isso. Valeu, show Marlon, pelo follow. Muitíssimo obrigado. Não tinha visto. Agora que eu vi. Puta que o pariu. Pois é. É prática de speed, pô. É prática de speed, pô. Por favor, não criticar. Muito pra cima. Filha da puta. Pronto. Problema resolvido. Fight has only just begun.
Marine? Come in, Marine. Signal strength is back to broadcast level. Listen carefully. This isn't the first time we're facing this, but I need more information. The artifact you recovered is obviously capable of incredible power. It may also be the source of this invasion. Do whatever it takes to get the artifact to me. I'll try to contact the others. Olha aqui a porra da porta abrindo. Olha só, hein? The artifact can be charged with human souls. Será que eu preciso dar tiro? Calma aí. Não. Na teoria funcionaria igual. Na moral, deixa eu salvar aqui, velho. Não quero fazer a boss fight de novo, não. Ai, ai, ai. Já não dá. Mas não entendi, já tá carregada? Não entendi muito bem como funciona, não. Shells. O que tem aqui em cima? Thermo Shard. Isso aqui com certeza eu vou precisar, né? Entendi. Eu não peguei. Vai, deixa eu pegar. Tic tac, tic tac. Use power set and transform. Help, someone please! No! Ah! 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 Tá, porra. Tem alguma coisa aqui? Não, né? Não. Taca a bola. Não foi uma boa ideia ter feito isso em um lugar pequeno, não. Beleza. Backup complete.
pô. Ah, tem um elevador ali. Gravidade nesse jogo aqui faz um estrago, hein, querido. Olha. Teto. Descer em algum lugar. O que é isso aqui? 029. Será que tem? Deixa eu ver. Qual é, mano? Dante's Rise of Evil. 029516. Bom, subir em algum lugar, né? Pega. Beleza, querido. Aí tá porra. Aí ele não vai vir, né? Se fudeu pra cá. Isso aqui não vai dar lugar nenhum, né? Supostamente. Está chato. Já foi de arrasta. Pô, mas não tem nenhuma. Nenhuma escada? Não. É, aquele maluco lá vai ficar pra trás, né, velho? Será que nesse buraco aqui tem como entrar? Tem, mas não leva lugar nenhum. É. Security clearance updated. Cara, será que eu não consigo? Deixa eu voltar rapidão, né? Queria voltar, mas né, não queria morrer no processo. Cara, onde é que vai ter? Como é que eu entro aqui?
telhado. Mas por onde? Será que tinha uma sala atrás, talvez? Essa lanterna que acaba de 3 em 3 segundos, velho. Bom, aqui tem um telhado. Será? Não é possível, velho. Não tem mais lugar para andar ali, não. Ali vai morrer se pular. Eu vou salvar aqui. Eu tenho certeza que pode dar merda. Pois é. Porque eu tinha a impressão que, né? Agora a porra da porta abriu. Que é aqui. Ó, a porta aí. 026. Cadê o carro? O negócio. Rise of Evil, né? 028, cara. Eu sou cego. 516. Pronto. É claro que vai estar em pouca força, né? Pouca energia. Bom, aquele lugar ali, a gente acabou de passar por ali. Entendi. Você suga com o coração. Eu pensei que era que nem o Soul Cube, velho. Que você mata 5 e já libera pra você usar. Você tem que realmente sugar os bagulhos. Abrir aqui, pode subir, né? Tá meio óbvio que dá pra subir. Olha o barril que eu vou tentar subir o negócio. Deixa eu pegar esse aqui. Né? Puta que eu parei, para. Painel de vida, como? Power Cell. Pô, então se não tem energia, não tem vida, né? Que é que? Call Lift. Acabei de perder tudo que eu recuperei, vai tomar no cu. Não
Bom, estamos até que prosseguindo rápido, né? Não tá demorando tanto. A mão, como é que fica, velho? Marine, come in. Come in, Marine. Good. Dr. Cloud just contacted me, and he may be able to help. He has the recently discovered tablet ready for translation. He's missing an important section known as the primitive. It's a type of cipher key. We found the primitive years ago, but didn't understand how to use it until now. We must get the primitive from artifact storage and take it to Dr. Cloud in the Aeros labs. A tablet may be the key to understanding some of this. Let me out. Aqui em cima, ver o que tem. Tá dando muita vida. E muita munição. Início de capítulo é assim, velho. Só pra não precisar ter que pegar tudo de novo. Se não me engano, é 3 o máximo que tem. Se eu não me engano, é 3. Eu podia pegar um negócio, só que tava com vidro mesmo. Faz sentido. Agora que apresentou esse bicho. Filha da puta. Tá porra. É um negócio de sucube, velho. Eu aparentemente peguei aquele. Ok. Funcionou, eu acho. Tá, porra. Tá bom. Armor shot. Power cell. Locate 2 power cells to enable the artifact storage filtration system to activate it. Thank you.
não sei que para eu sair. Ah, tá nas minhas costas também. Caralho, velho. Obrigado. Não tem nada. É. Aqui tem vários andares, PGA. Precisa do PGA aqui. Papa. Medical Labs. Posso tirar? Só espero que eu não morra por causa dessa merda, senão eu nunca mais vou usar isso. Mentira, vou usar assim. É... 105? 769. Toma o galão de plástico na cara, querido. Nossa, tô fazendo muita graça com essa arma aqui, velho. No Nightmare deve ser o inferno isso aqui. Legal que, tipo, de NPC não tem nenhum gordão, velho. Tinha uma cara de NPC mesmo. Bom, aqui vai ter um. Com certeza vai dar merda logo depois que eu puxar isso aqui. Só deixa eu ver aqui. Ah, você vem aqui e volta, justo. Power Cell. Ah, você não vai atacar de novo, né? Beleza. Ah, vai tomar no cu, velho. Que porra é essa? Eu podia usar o coração também, né, velho? Eu posso usar o negócio. Não é proibido usar. Eu podia ter me curado na... Abre a porra da porta. Tem muito lugar pra explorar isso aqui, velho.
Eu vou botar uma Power Cell, vai que muda alguma coisa. Eu preciso das duas. Então aqui é caminho ou outro que não é. O que tem pra cá que eu não fui até o final? É, tá fechado. Provavelmente é aquela sala do gás lá. The Illusion of Free Choice. Não tem nada aqui não, né? Ah, tem sim. Mas já tenho, já vi. Parece que tá meio embaçado a vista, né, por algum motivo. Tô andando em círculo aqui com o caminho. Já entendi. Se alguma coisa deu tiro ali, talvez seja aquela cara de urso, com certeza. Eu não vou fazer esse maneiro fodendo, lamento, querido. Olha só. Ué. Ah, beleza, querido. Beleza. Provavelmente a senha deve estar em algum PDA. Cara, na moral. Vamos lá. Quatro, dois, oito. Som gostoso. Não enxergo, não enxergo. Caralho. Beleza, queridos. Eu
Eu simplesmente não acredito que eu fiz isso. Cadê a porra da lanterna quando eu enxergo? Vamos colocar vent gas. Attention. Filtration system now active. Where? Contaminants detected. Commencing storage containment filtration. Storage containment filtration complete. Remember, work safe and have a great day. Eu não acredito. Puta que o pariu. Sendo bem sincero, querido. Que é Socube mesmo. Eu não acredito que eu não salvei, velho. Puta que eu pariu, cara. Deixa eu fazer o seguinte. Puta que lá merda. Eu pulei, caralho.
Eu vou ter que abrir o armário de novo. Ah, oh, 105, 769. Ah, não. Puta que pariu, velho. Vai pra porra, porra. Puta que pariu. Tem mais um. Who's there? Oh, get away! Stay back! Fiquei longe, querido. E aí, o que eu faço? Luciano, a.k.a. Lugi Lugi, a.k.a. Begador Dila. E aí, Rock, como é que você tá, chefe? Tudo suave? Eu não peguei a porra do PGA, legal, vou ter que voltar. O cara não consertou o TTS porque não tem conserto, aparentemente. Mas como é que você tá, Rock? Fui baitado. Tá aqui lá, merda. Cadê a porra do PGA do cidadão? A mesma run desse jogo do Doom 3 é assim, se você botar o mod que tira cutscene é rápido. Mas se não for o mod que tira cutscene, entendeu? Dá uma hora e meia por aí. E console é diferente, né? Tipo, tem certos glitches que, porra, não tem como fazer, velho. Pelo menos eu não consegui, Kek. Mas essa DLC aqui é a run mais curta, tipo, 40 minutos no console. No console não, no... No... No PC. Isso, no PC. Acho que é 479, né? Não, não é não. Tem que olhar. Vou colocar um pouco que é a hora da begana janta. Beleza, chefe. Bom rango aí pra ti. 428. Continuo preferindo essa aí. Never took a punch at 3000. Olha aí, velho. Cheio de saving.
pra não perder meu progressinho, querido. Acho que eu já fiz tudo aqui em cima, é isso mesmo. Tipo, da primeira DLC, né? Porque tem duas. A primeira DLC no PC é uns 40, na segunda é tipo uns 30, 20, assim. É bem curta até. Eu esqueci de apertar a porra do negócio pra despressurizar. Despressurizar não, pra ventilar o gás. Agora eu vou salvar aqui porque, né? Fazer a mesma merda de novo também não tem como. Contaminants detected. Commencing storage containment filtration. Storage containment filtration complete. Foi essa merda que me matou, que eu perdi todo o meu progresso, velho. Como pode? Vamos salvar aqui de novo, só pra eu, né, não fazer merda. Beleza, querido, eu fiz merda de novo. Ah, eu fiz a pesquisa, tinha que vir pra cá? Muito bom o som, o barulhinho é lentíssimo. Isso aqui é bosta, tenho quase certeza, velho. Olha. Eu sei que são 5 levels do Erebus. Eu acho que um só do Hell. É bem curta essa DLC aqui. Deixa eu confirmar um negócio. Eu também tô. I'm up here. The power's been knocked out down there. The surge overloaded the generators. You're going to need to find two power cells to get that lift working. From up here, we can make our way to the surface. Hurry. Eu preciso de... Ah, velho. Essas porra de ligar, pegar bateria, vai tomar no cu, velho. Thank you.
Não tem o PDA. Impressionante como essas porra nunca morre, né, velho? PJ aqui no chão, foda-se. Só para dar susto mesmo, né? Eu ainda fazendo qual é, mano? Beleza, querido. Esse é o maior scan da história. Vou dar um tiro com uma escopeta ficando curto, como? O Ender, esse maluco é absurdo, tá? Qual é, mano? Controle é uma porra. Simplesmente dominadores do mundo aí, velho. Simplesmente
Deu 800 negativo. Acho que não sei, tudo sabe, padrão. É, então. Tô tranquilo. Eu queria ter feito stream ontem, fazendo a campanha. Pra hoje já tá fazendo speed, tá ligado? Opa, diva. Olha só. Era a mesma senha lá, eu acho. Eu esqueci qual que era. No final sumiu. Então, é porque eu fiquei assistindo vídeo e eu falei... É, velho. Já são 5 horas da manhã. Acho que não vai dar pra fazer hoje, não. Deixa eu pegar o negócio aqui do armário primeiro. 407. 937. Falando em olhar as coisas, conte. Maintenance ladders available for qualified personnel. Que filme merda! Pelo menos não curtiu muito não, velho. Absurdo. Eu tenho que botar aqui, deixa eu ver qual é a minha missão. Locate a password to start lifting and start to transfer. Ah, eu tenho. Ah, eu vou salvar aqui porque eu tenho certeza que vai dar merda. Bagulho chatão. É, então. Não é porque o filme é, entre aspas, bom que ele vai ser um filme de ação foda pra caralho, tá ligado? Eu ia morrer se eu continuasse ali. O que tem pra cá? Aqui não tem porra nenhuma. E nada. Mas não digo ação exatamente. Chumbo trocado não dói, né? Não, aqui é boss fight, certeza, querido. Olha só o perigo. Que é boss fight, certeza, querido.
te importa com spoiler? Então, eu mais ou menos sei do Iluminado por causa, que, acho que de resumo, alguma coisa assim. Mas assim, não pretendo assistir Iluminado, pelo menos não é por agora, saca? Não com, tipo assim, spoiler depende muito de se eu quero assistir alguma coisa ou não, saca? O maluco simplesmente sumiu. Ele achou que eu não ia ver ele. Capa. Não, pra cá caminho. Sim, correto. Aqui não tem porra nenhuma. É que na teoria ele vai perdendo a sanidade e você acompanha isso, saca? Pode ser a mais isso mesmo? Nossa, voltei muita coisa. Aqui não tem como voltar mais. Também não. Não consigo abrir essa porta aqui, velho. Talvez ali seja o final do capítulo, não sei. Não, calma aí. Tem como chamar essa merda pra baixo? Tem. Resumo da minha reclamação, se eu tivesse ido com a expectativa, eu teria gostado do filme. Então, esse é o problema, a expectativa foge com a experiência. Foi o que aconteceu comigo com o Shingeki. O pessoal falando que era masterpiece, não, é foda. Aí quando eu fui assistir, eu falei, caralho, é isso mesmo? Tá ligado? Esperava, mas... É cênica, ué, velho. É o que temos, né, velho? Calma aí. Só um segundinho.
assisti quando tava em 2013 com 14, mas depois acabei dropando uma porque tava ficando meio sem pé nem cabeça, e depois porque tava demorando pra sair outra parte desse episódio. Eu não gostava tanto assim pra ficar reassistindo tudo sempre no céu da nova temporada. Então, por isso que eu gosto de assistir coisa quando já tá tudo lançado, tá ligado? E não ficar no hype, por exemplo. A não ser, tipo, sei lá, One Piece, que aí, tipo, você sabe que nunca vai terminar o bagulho. One Piece é osso querer olhar hoje em dia. Imagina quando começava a parar que tem mais de BP. Isso daí quando eu gostava bastante. Então, o que eu tava pensando em ler o mangá, velho. É isso que eu estou a pensar. É. Isso mesmo. Eu fico muito enrolado. É, porque... Pô, é nosso episódio semanal o bagulho, velho. Aí fica meio complicated the situation, né, velho. Mano, isso aqui... Por que... Por que tudo parece um negócio de boss fight? Melhor no mangá mesmo. É porque o pessoal fala que no mangá, tipo... Então, é mais fácil de chegar em One Piece, né, no caso. De chegar no episódio 1000. Tipo, de ir acompanhando e tudo mais. Caralho, velho. Porque se for pra ir acompanhando o anime, não tem como não, velho. Só se, tipo, não tiver vida, saca? Porque a trilha é boa. Então, eu já fiz isso, só que com a Noder. O problema é que eu fui um pouco estúpido e eu deixei só a intro tocando durante, tipo, toda a minha leitura ali. Tipo, uns quatro... Livro assim, livro foda, né? De uma. Uns. Cinco volumes com a mesma música tocando, tipo, durante 2 horas. Basicamente foi isso a minha experiência. Porque, tipo assim, eu assisti a Noder. Falei, porra, ok, premonição em anime. Sem problema nenhum. Aí eu fui ler o mangá e falei, ah, velho, não é premonição, velho, Kerrick. Cara, eu tenho uma versão limitada que veio com uma caixinha toda bonitinha, né? A não ser que o cupim comeu, né? Faz um tempo que eu não dou uma olhada no meu armário. Systems can handle too many more of these power surges. We're working with old equipment here. If I don't have the primitive soon, it'll be too late. See? Told you he'd make it. Oh. Speak of the devil. Your marine has the primitive. Let's get the computer started on the translation. Damn! Another surge. Still there? Dr. Cloud, are you there? It's working. Amazing. Everything is right here.
The invasion, the demons, it's all exactly the same as the ancient writings. Dr. McNeil, our assumptions were correct. The artifact is a weapon of unbelievable power. That explains Betruger's obsession with the ancient civilization. Yes, but it looks like there's more to all of this than we had thought. The ancients write of three unstoppable beasts, horrific and powerful demons they called the Hunters. Apparently a reference to their protection of the artifact. I'll contact you when I know more. Good luck. I'll be in the Phobos labs. This is starting to make some sense. Not only is the artifact a source of great power, it's also a gateway. One-way portal from hell to our dimension. I need to gather more information here, but Dr. McNeil is an expert on the ancient civilization. You must get the artifact to her if we're going to understand how to destroy it. Take the key to the armory. We need some extra firepower. Que filha da puta! E aí, campeão? Ai, ai. Aposto que no Nightmare não vai ter metade dos corpos que tem aí. Eu te vi, vacilão. Eu não acredito que eu errei, velho. Não morreu. Porradão essa escopeta, viu? E essa gritaria, hein, querido? Eu tenho que usar mais o coração, velho. Porra, mas também ocupar tipo 50% da tela é meio complicado, né, querido? Podia ter usado aqui, tá ligado? Pensei que era explosivo, mas não era. Pela primeira vez, ataque com tcheca. Isso é porno chanchado, né? Ataque com Taito, porra.
porra na chanchada não existe mais, ué. O título não. Não ajudou muito, Keck. Mas não vai com expectativa alta não, querido. Vai de mente limpa. Olha só. Doom clássico aí, ó. E o exterminador do teu furo, Logan? Pausa. Exterminador do teu furo é foda. Ah, meu irmão, você de novo não. Puta que pariu. Você absorve tudo que vai acontecer? Quero ser pra entender melhor. Ah, então menos mal. Puta que pariu. Eu vou salvar aqui. Pelo amor, né, velho? Eu vou salvar do download, quer dizer. Eu vou dar load. Os cubos do anime eram bem animados. Bom, aparentemente ainda continua bem animado. Vai tomar no teu cu, filha da puta. Porra, a fumaça não dá pra enxergar nada na frente, velho. Tomar no cu. Eu vou salvar. Tem um novo jogo aqui. Só por caso. Tá. E aí? O que eu faço? Bom, aparentemente eu já tô com a roupa, né? Porque eu não tô tomando dano. Posso pegar o maluco aqui ou não? Ah, eu peguei alguém aqui. Não sei quem, mas peguei. Tá porra, vai tomar no teu cu, filha da puta. Vai tomar só no ombro também.
filha da puta. Reza a lenda que tá quase acabando. Os caras não conseguem se decidir quando que acaba, quando que não acaba, né, velho? Mas eu fico me esperando pra... Não, é final, parte 1, parte 1, parte 2 da parte 1, parte 3. Como é que chega ali em cima? Parte 3 da parte 2. Parte final 5. Eu errei, foi o moleque. Como eu odeio esses bichos, né? Tô sem sítio, sem no sítio. Não! Anyone want? Zana! Zana! Deletado, vagabundo. Filha da puta, se fodeu. Toma, puta. Deixa o maluco lá. Caralho, ele tem 6 cérebros, velho. Eu não preciso clicar. Tá, e agora pra onde é que eu tenho que ir? Eu não peguei a porra do oxigênio. Claro que não matou o maluco, né? Zada, zada. Around, but I've sent him into the tunnels. Se eu te matar, você me dá um PJ? Assim, curiosidade mesmo, coisa boba. Não dá não. Certeza? Não dá não. Thank you.
parece caminho. Pelo menos parece. Não tem o PJ. Talvez seja esse aqui? Zero 35 134. Não tinha visto isso aqui não. Eu não tô usando as outras, né? Por que você acha que eu queria munição dele? Inteligência artificial, olha só. Com certeza vou clicar para abrir. Não vai dar. Não, você! E lá vamos nós. Opa, oiê! Vai me buscar, olha só. Porra, mas vacilo, velho. Não morreu. Por quê? Agora me encontro livre da vantagem de GR3. Estou apontando se abre o meu e partindo com Fatal Frame. Deus, essa manhã. Um stream de sacanagem. Cara, você está querendo jogar Fatal Frame agora? Porra, não precisa me dar tiro, não, viado. Eu não acredito nisso. Porra do bot me fudeu muito, velho. Acertei. Porra, o bot me dando tiro foi de fuder, hein, querido. E aí, bot? Tá voltando pra quê? Voltar a correr. É.
Ai, ai, vai ser uma porra isso aqui. Isso aqui, com certeza, isso aqui não é boss fight, não. Com certeza. Puta que lá merda, olha isso aqui. Não é boss fight, não. E aqui, ele tá esperando o trem? Tá cagando, querido? Eu não vou falar o que isso aqui parece. Eu realmente não vou falar. Listen to me. You must get the artifact to Delta Labs by using the Phobos experimental teleporter near your position. I have the information from Dr. Cloud, and the only way to end this is to bring that teleporter online and transfer to Delta. The artifact can be destroyed by taking it over to... Claro que na hora da informação essencial, corta, né? Não, ainda continua sendo só 3 cargas. Opa, queridão, deletado com sucesso. Que não é deletado se esses cornos aí que... E dá certo. Não, vai, mas veja bem. Eu não acertei que era boss. Parece boss fight, tá ligado? O ponto é esse, que parece muito. Sempre uma área aberta, assim, fechada, assim. Porra, boss fight, certeza.
Aí quando não é, não é, né? Quer que... Top 10 comentários fodas, né? Sobre comentários. Um dos comentários já feitos. Elevador aqui. Low power. Eu não vou ter que pegar power cell não, né? Eu só vou ter que apertar um botão e vai ligar energia, né? Onde? Skytram Station. Acesso restrito. Ah, que satisfação ver esse maluco voando. Pegando esse vídeo. Então, é casual, Rock. Eu nunca zerei essa campanha. Mas já já aparece aí, pô. E não é como se... fosse demorar muito pra aparecer os splits, não. Eu espero que não, né? Na teoria eu tô na reta final. Ah, velho. Puta que eu parei. Morre, porra. Teleporte ali. Peguei um lança-coguetes aí. Mars Base, caralho. Phobos Labs. Please select teleport destination. Delta? Caralho! Pad 1 selected. Delta Complex? Caralho! Ué. Need to find a way to reroute power to the teleporter. Take the Skytram to the research sector and I'll meet you there.
deletando, querido. Imagina morrer, né? Aqui é o caminho. Ah, pelo amor, né, cara? Troca pra porra do coração, filha da puta. Se fuder, caralho. Vai pra casa do caralho. Eu podia ter uma arma que melhora o reload das armas, né? Da porra do Magic Kit que eu nem vi o que eu peguei. Zero quarenta e dois, sete um quatro. Até uma satisfação matar esse bicho com um tiro só, velho. Melhor não arriscar muito, não. Skytron é aqui. Não tem como entrar ali. É. Vambora. Claro que não é morrer com um tiro só, né? Imagina morrer quando, de um tiro só quando precisa morrer de um tiro só. Plasma Gun, velho. Agora que eu percebi a quantidade de bala que eu tenho, acho melhor não ficar gastando assim à toa, não. Thank you.
Que filha da puta, velho. Porra, sujou meu vidro todo. E aí, Dodô? Final de semana? O que tem final de semana? O que que tem no final de semana, Dodô? Cara, essa lanterna apagar. Que desgraça, hein? E esse fob que aumentou que eu gostei? E eu vou até o PDA dela. Ela vai de arrasta, não tenho dúvida. Ou ela já foi de arrasta, né? Morreu. Ué, já morreu? Porra, com um tiro? See you. There's so much I need to explain, but we don't have much time. The artifact is a gateway from hell.
much like the one that Betruger opened with the teleporters in the Delta Labs. With the artifact, though, as long as it resides in our dimension, there's always the danger of it being awakened, and then another invasion. The ancients knew it, and now we know it. It must be returned to the source of its evil in order to be destroyed. They couldn't do it, so they locked it away and fought to their death. You can use the Delta teleporter to return the artifact to hell for good. I know this sounds crazy, but it's the only way. The important thing right now is getting the Phobos teleporter online. There are four core systems that must be shut down before I can reroute the power to the teleporter. Take this. You'll need it to get to the pumping station. Now go. Tá se trancando muito ali, velho. Aqui tem um airlock. Essa porta aqui não abre. Pera aí. Não, tá certo, é caminho, tá certo. Não, não é possível, cara. Pois é. Isso que dá no salvar. Agora eu vou ter que torcer pra eu ter pego os negócios de novo. Eu podia ter usado o coração também, né? Pouco burro. Não tem nenhum PJ, a não ser esse aqui que é caminho. Quero... Puta! Porra, porra do coração, filha da puta! Seu miserável! Vai tomar no cu, cara. Porra, que demora. Pois é, realmente. O maluco é brabo mesmo. Thank you.
Ai, ai. God, it's good to see you. There's so much I need to explain, but we don't have much time. The artifact is a gateway from hell, much like the one that Betruger opened with the teleporters in the Delta Labs. With the artifact, though, as long as it resides in our dimension, there's always the danger of it being awakened, and then another invasion. The ancients knew it, and now we know it. It must be returned to the source of its evil in order to be destroyed. They couldn't do it, so they locked it away and fought to their death. You can use the Delta Teleporter to return the artifact to hell for good. I know this sounds crazy, but it's the only way. The important thing right now is getting the Phobos Teleporter online. There are four core systems that must be shut down before I can reroute the power to the Teleporter. Take this. You'll need it to get to the pumping station. Now go. Ninguém merece ver essa cutscene de novo, velho. Quase que esqueci de sugar o maluco. Qual é, mano? Que isso? Epa, não. Shut down. Sensors are showing the pumping station offline. It's worn down. Now shut down auxiliary power to the research complex.
Warning, automated turret guns online. 281. Attention, automated turret guns offline. Service bridge now operational. Tomar no cu. Aqui é caminho ou é extra? Salvar aqui. Já descobri. Eu só tenho como vir pra cá mesmo. Core 1.
que eu faço? Faço tiro nele? Tomar no cu, porra! Filha de uma puta. Filha de uma puta, caralho, cara. Eu não entendi ainda, eu não entendi. Ah! Ai! Agora eu entendi. Puta que pariu, vai ser legal isso aqui fazer, hein? Caralho. Eu até ia falar isso, falar, porra, agora que eu entendi, eu vou ficar, passar com essa merda de vida.
Porra. Aí me fudeu, filha da puta. Filha de uma puta. 3. Candidato upload no remote forte. E que remote seria esse? Maior, né? Eu vou te investigar, rapaz, é foda. Toma. Eu não consigo ver aqui, pelo menos não ainda. Good. Now take the sky tram to the reactor complex. You can access the last two systems from there. Mandando veredito. Agora tem que ir pra onde? Granted.
Tomar no teu cu, rapaz. É porque o chat, ele não atualiza de imediato, tá ligado? Você precisa pedir pra atualizar, tipo, pra dar update nos emotes. Esse é o lado bom do... Ah, qual é, mané? Cara, acho que esse aqui é o último. Tenho quase certeza que esse aqui é o último. Assim, o último antes do inferno, né? Que é o último mesmo. Ai, velho, puta que merda. Essa delícia tá demorando mais do que eu pensava, velho. Do que eu pensei que iria demorar, no caso, né? É pra valer o dinheiro mesmo. Mano, eu paguei 7 pila no Doom 3. BFG, né? Que vem com todas as DLC e tudo mais. Eu já tinha 4 horas. Tipo, antes de começar a jogar essa vez aqui, eu tava já com 24 horas, tá ligado? Então, tipo, o dinheiro já valeu. Cheio de plasma aqui, mas eu não uso plasma, cara. Isso sem contar que eu vou correr ainda, né? Vai passar facilmente dos... Tipo, das 30 horas... Geralmente nas 30 horas que eu paro, que é que... É, dependendo de quanto tempo grindar, né? Eu vou querer fazer um tempo decente só, velho. Eu não vou fazer um tempo imbatível também, não. Vai ir muito longe. Ué, já foi? Ah. Claro que não carregou, né? Claro, porque iria carregar.
E o pior é que eu tô tentando fazer as conquistas, velho. Muitas conquistas eu fiz na cagada, no meio da run, assim, velho. Chega a ser até engraçado, matar com um de vida. Eu consegui na run, na última run, que é que... Tá me tirando, né, caralho? Foda-se. Spawn kill, foda-se. Zero, zero, nove, quatro, nove, dois. Acho legal que não tem munição de escopeta, velho. É sempre os outros, as outras munições. Initiate shutdown. Commencing main reactor shutdown sequence. Shutdown in T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Shutdown sequence complete. I've rerouted power from the three systems you've already brought offline, but it still isn't enough. You'll have to shut down the life support systems for this base. You can't think twice about this. It's more important than any of us. I'll contact you again once the teleporter grid is online. Caralho, desligar o life support, os malucos estão realmente querendo acabar com os cramunha, velho. Kek. Nossa, pegou de trás ainda, que coisa linda. Thank you.
Que vontade de destruir esse robô, velho. Filha da puta, já me deu. O maluco já me deu friendly fire umas par de vezes já, velho. Robô filha da puta. Não tem vida, legal. Talvez não tenha sido a ideia mais inteligente que eu já tenha feito. Valeu, paciente. Deixa eu salvar. Consigo chegar através da fumaça. Puta. Thank you.
Nem fudendo, vai tomar no teu cu, velho. Life support. Warning. Life support shutdown sequence initiated. All personnel are to evacuate Phobos Labs immediately. Follow evacuation procedure 4.2. Locate your safety supervisor if assistance is needed. Attention. All Phobos personnel. Life support shutdown sequence initiated. Marine, come in. Marine, McNeil to Marine. Marine, I've just started picking up massive power and energy fluctuations in Delta. I've never seen these types of fluctuations before. This can't be right. It's almost like the entire complex is phasing in and out of some kind of electrical exchange. Temperature minus 4 degrees and falling. Auxiliary power critical. Proceed to nearest life station. Caution. Main reactor offline. Life support systems offline. Está com parou, sai, desgraça. Restore main reactor immediately. Oxygen at dangerous levels. Temperature minus 4 degrees and falling. Auxiliary power critical. Thank you.
Ah, pra cá caminho. Pra cá o quê? Opa. Selected. Ah, nem fudendo. Qual é, mano? Primary system failure. System shutdown. Nossa, isso aqui é alfa. Isso aqui é alfa. Esse aqui é administration, esse aqui é DM.
Isso aqui é ADM, velho. De uma puta. Caralho, olha isso aqui, velho. Salve, Luke Age, viu? Como é que você tá, chefe? Até que eu já tô em um faz 3 horas, velho. Tranquilo? Tamo aí. Na medida do possível. Evil Collector. Aí sim, caralho. É porque eu tava tentando mesmo. Hoje foi 8 horas de live só no... Nossa, velho. E você tinha dito que o Bomberman 3 era basicamente patinco, né? Eu consegui fazer uma roll, é. Isso que eu ia comentar, velho. Esse é no World 4, 116. Metro 34, os dois. Só simplesmente desarma, maluco. É mais difícil que o World 5, caralho. Na teoria não deveria ser assim, né?
Mas teu PB é tempo, tipo, foda, assim, que tu não consegue correr atrás do prejuízo? Caralho, esse maluco resistente da porra. De uma cachorra. Gerei, valeu. Vou precisar, agora é o boss final, basicamente. Se você quiser ser rápido, né, no caso. Essa aqui é a última fase já. Opa, calma aí. É o famoso gankado, né, querido? Pela chamada de telefone, né, mas... Pera, pra qual caminho é o caminho certo? Pra cá? Não sei. Porra!
Pô, tinha essa parte aqui, eu nem tinha visto, Kek. Aparentemente não consegui todos os vídeos, né, de da Resurrection. Porra! Cara, ele recarrega, porra! Não tem bala. Eu não enxergo, cacete! Caralho, eu acabei com todas as balas de escopeta, velho. Caralho. Ah, pelo amor, né, cara? Ah, fechou. Legal. Salvando de pouquinho em pouquinho, né? Porque ninguém merece ter que fazer tudo de novo. Falei.
Caralho, só queria um pouquinho de vida, velho. Não queria pedir mais nada, não. Porra. Munição, caralho, eu quero vida. Morreu? Nossa, velho, isso tá uma maravilha, viu? Bati o limite de save, inclusive. Que lá merda, cara. Cara, o bagulho tinha que ter espaço pra caralho pra ter save, o cara... Lamentável. What did you hope to accomplish by coming here, mortal? You have something that belongs to me, and I want it. Agora sim. O que eu vou falar pra um bagulho desse, Agora que eu lembrei do coração. Pasmem. Bom que agora eu lembro.
Eu vou morrer, né? Ah, legal, não adianta. Ih, querido, vamos ficar ali no pedestalzinho ou não? O maluco simplesmente não morre. Foi só falar, né? Eu fiz o final ruim? Tem final? Não sabia. Caraca, 3 horinhas. É 1/3 da campanha, velho. Então, tipo, não é ruim a duração, não. Agora zerei mais uma campanha. Agora só falta Lost Mission, né?
Eu não sei quanto tempo demora Lost Mission, deixa eu ver. Bom, tem uma, duas, três, quatro, cinco. Mesma duração, talvez. Pro 1, Pro 2, Underground 1, Underground 2. Então, pelo que eu entendi, são 8 também. Nossa, o Resurrection são 12 levels, velho. É menor, mas ainda assim é grande, velho. Não vou fazer hoje, não. Ah, muito obrigado a presença de todos. Muito obrigado, Rock, pelos 10 bits. Obrigado, Show Marlon, pelo follow. Obrigado, Marty, pela raid. Muitíssimo obrigado. Valeu, Divil. Valeu, Maio. Valeu, Roga. Valeu, Dodô. Valeu, Pôncio. Valeu, Jubi. Valeu, Aurora. Valeu, Zainome. Valeu, Gilzo. Valeu, Friba. E valeu, Little Evils. E Jubi, né? Não sei se eu falei, mas... vou falar agora. Deixa eu ver aqui... que eu vou só fechar mesmo. Mas é isso. Obrigado a presença de todos e até a próxima. See ya.